Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. A torcida do Peixe recebe o time com festa aqui no Urbano Caldeira. O alçapão da Vila, mais uma vez, lotado para receber o Santos. Está iniciada a partida. Santos e Vasco da Gama. Meteu o bico nela o goleiro. Tomou e saiu na boa. Abriu ali pela direita. O time conseguiu o contra-ataque. Olha o cruzamento. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Meteu ali por entre os adversários. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Chutou! Essa assustou, hein? Quase entrou. É o primeiro escanteio da partida. Subiu alto e tocou de cabeça. Passou por cima. O lance foi bom, faltou um pouquinho de sorte. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Scholes. Foi pego ali em impedimento. Neymar desarmou o adversário e saiu com ela. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Acionado Richarlison. Recebeu em boa posição na área. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Passe para frente. Messi, um jogador que merecidamente recebe todos os louvores. Rafael Leão. Scholes. Ih, rapaz, agora complicou para eles. É o segundo escanteio do jogo. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Não inventou, mandou para longe. Opa, falta dele ali, não tem discussão. Decidiu jogar pela ponta. Lateral. Cruzou de novo. Opa, tirou dali do jeito que deu.
Kimmich. Chegou na marcação e recuperou a bola. Partiram da defesa para o ataque. Abriu o jogo lá na direita. Deixou para trás a defesa. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Rafael Leão. Bellingham. Tem espaço. A batida! O goleiro defende com muita tranquilidade. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. E lá vem eles para bater outro escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. A posição é boa. A cabeçada! Parece que ele não queria arriscar. A metida de bola. Bola por cima, para a ponta. Partiu pela esquerda. O passe não foi bom. E a defesa levou a melhor na jogada. Agora Fabinho. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ele tá buscando o jogo. Messi. Recebeu em boa posição. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Que beleza, hein? Prefiro jogar para trás. O goleirão mandou lá para frente. Bellingham. E a defesa afasta o perigo. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Despachou para longe. Bellingham. Bellingham! Defendeu o goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. Vem o passe. Recebeu a bola sem marcação. Apita o árbitro. Fim do primeiro tempo. Acaba o primeiro tempo e ninguém conseguiu mexer no placar ainda, apesar de todo o esforço. Vamos torcer para que os times consigam se ajustar e os gols comecem a sair na segunda etapa. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e, por enquanto, está controlando bem a partida. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Substituição. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora.
Fabinho. Ih, que lugar de perder a bola! Boa jogada, foi bem para interceptar o passe. Arrancou pela direita. Chegou na hora para interceptar o passe. Bellingham levantando. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando. Olha a bomba! Fez tudo certinho, só faltou o gol. Ele fez tudo certinho, só faltou um pequeno e fundamental detalhe. Mas tem que bater palmas para ele, sim. Lá vem ele para a cobrança. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. Neymar, a metida de bola. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Savic levou pela esquerda e vai mandar para o meio da área. Boa chance de contragolpe. Está protegendo bem a bola na subida ao ataque. Recebeu a bola. Roubada de bola importante. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Bola para Rafael Leão. E o time parte em contra-ataque. Mandou a bola para o ataque, mas não chegou. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Só se livrou da bola. Tentou o passe. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Fez o passe. Scholes. Meteu ali pela esquerda. Messi. Saiu pela lateral. Meteu ali pela direita. Fabinho. Só com muita boa vontade. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente para o negócio fluir. Mandou a bola ali pela esquerda. Chegou pesado e fez falta. Vai ter expulsão depois desse lance. Não precisou de amarelo. É vermelho direto. O pessoal se aproxima para entender o que aconteceu. Tomara que não tenha sido nada mais importante. O Vasco da Gama tem um jogador a menos depois da expulsão. Eu tô achando que tá longe demais, hein, pra tentar direto. Pegou bem na bola. Se vai no gol, entra. Neymar. Park Jin-sung. Park Jin-sung. Pegou bem na bola, mas não deu. Pegou bem na bola, mas eu acho que na hora em que ele bateu, ele mesmo já sentia que essa iria para fora. Messi. Messi. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. A reação foi rápida. Ronaldo falou assim, Nimi aqui, ó, Nimi. E ele acabou entregando a bola. Neymar.
Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Mandou por cima. Hamilton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Tenta achar alguém desmarcado. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. O Rafael Leão mandou uma bola enfiada. Tentou um companheiro mais adiantado. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Aí ele falou, nada disso, aqui você não passa não. Este é Ronaldo. Ronaldo, a batida! Uma bela chance, se ela entrasse, a história seria outra. As equipes lutaram até o final, mas o jogo termina sem gols. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0-0 como esse que nós vimos aqui hoje. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim não é ruim. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Thank you.